É isso aí, pessoal. Vamos continuar aqui. Coisas do remédio, acho, pra curar. Acho que a mulher tá com coisa de troço. Deixa eu ver aqui de novo. Deixa eu ver. Do. Uma pomada de arnica, administração oral, antipirético. Direto. Como assim? Estranho. Thank you.
lugar. Ixi, aí não, né?
Aquele voz. Acho que não tem nada não, acho que é só indo pra frente mesmo, não tem outro jeito não. Que é do escroto que tá indo. Caramba. Que é do escroto que eu tomei ali, velho. Putz.
quê? Então a gente tem como ver o fundo, perigoso salvar um lugar.
vou equipar aqui. Como que eu coloco? Provavelmente é o inventório aqui, clicando na alavanca. De Bruna? Que merda, só aqui. Quase que eu da caverna, isso aqui abre alguma coisa. Não, onde eu estou?
esqueci que tem mapa nesse jogo, velho. Tô aqui embaixo. Fazendo uma doideira aqui. Experiência doidas.